Olá, e aí, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo hoje, gente, vai ser um vídeo unboxing da Glambox. Aqui, ó, vamos abrir juntos essa caixinha. Então, vem comigo. Vamos lá, então, abrir essa caixinha. Eu tô muito curiosa para ver o que veio esse mês de abril aqui na nossa Glambox. Então vamos, gente. Bom, antes de começar aqui, eu quero falar com você que está aí acompanhando o nosso canal e ainda não é inscrito aqui. Aproveita, vai lá, já se inscreve e deixa o like também nesse vídeo se você gosta aqui dos nossos conteúdos, tá? Não esquece também de ativar o sininho de notificações, é muito importante. É, tem também o meu site, né? O blog ellenmatias.com.br. É, são conteúdos que complementam os nossos vídeos, né? Os conteúdos aqui do canal. Também é bem bacana, o blog lá. E o meu Instagram também tem bastante coisa do dia a dia, para quem gosta das redes sociais, me acompanha lá também, tá bom? Bom, então vamos lá, gente, abrir aqui, ó. Tô com uma faquinha, vou abrir a nossa caixa aqui da Glambox. Vamos lá, deixa eu ver se eu abri dessa vez do lado certo. Como sempre, do lado errado, né? Mas é isso, ó. Então veio aqui, ó, mais uma caixa. Cada mês é uma estampinha diferente aqui da caixa. Todo mês uma caixa diferente, super bonita. Todo mês sempre gosto muito das caixinhas. E vamos abrir, ver o que veio esse mês. Ó, gente, tcharam, tudo aqui. Vamos conferir um a um os produtos, tá? Bom, começando aqui, gente, já vou de cara aqui nesse produtinho aqui. Já tô vendo que é produtos da Bad Head, que é uma linha para cabelo. Bom, veio shampoo e condicionador, veio par, isso é muito bacana. Bom, é uma linha de shampoo e condicionador de reconstrução, tá? Ele repara danos do cabelo. Aqui da linha Bad Head, é uma linha de produto importada, tá? É muito bacana. A linha de shampoo deles eu nunca tinha usado, já havia usado produtos de finalização. Mas essa linha é a primeira vez. E vamos lá então, gente. Vou usar e depois eu conto para vocês. Então, uma linha de reparação. Muito bacana esse parzinho aqui de shampoo. Bom, outro produto que veio aqui, gente, um esmalte da Vult, já meia cor. É cremoso, a cor dele é pra cima. O nome da cor dele é pra cima. Que vocês conseguem ver se vocês conseguem visualizar. Ele perde o foco, né? Bom, mas é isso. A cor desse esmalte chama Pra Cima. Muito lindo, muito lindo. Adorei essa cor. Amo esse tom. Vou usar o sim. Veio aqui também um batom. Vamos abrir para ver a cor, gente. Veio aqui um batom. Embalagem super bonita. Vamos ver que cor é esse batom. Então é isso, gente. Esse batom aqui da linha Essence, tá? Vamos abrir aqui pra gente ver que cor é. Ai, lindo, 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 gente. Já gostei aqui da cor desse batom, maravilhoso. Vou usar também, adorei. Ele só tá um pouquinho torto. Lindo, lindo. Adorei a cor. Esse daqui é o Velvet Matte Lipstick cor 04. Dá pra ver? Bom, é isso, gente. Esse batom aqui da linha Essence. Muito, muito linda a cor. Olha só, gente. Olha, é cremoso, né? Então, um batom bem cremoso, uma textura bem gostosa. E a cor dele é muito, muito linda. Olha só. Gostei. É uma cor de batom que eu gosto de usar.
E um outro produto que veio aqui, antisséptico, desodorante para pés da linha da Baruel, tá? Então, tênis pé aqui. É isso então, gente. Né? Esse daqui é um produtinho pra gente colocar no pé, pra quem, né, pro desodorante pros pés, pra transpiração, muito importante o uso, né? E veio então mais esse produtinho aqui na nossa caixinha da Glambox de abril. Bom, então veio o tênis pé, o batom, o esmalte e um par de shampoo e condicionador da linha Bad Head. É um shampoo e condicionador que repara danos. Então, um shampoo e condicionador reconstrutor, tá? Muito legal. Gostei bastante da minha caixinha desse mês. Se você gostou também, já aproveita, deixa aqui o seu like nesse vídeo. Se você assina alguma caixinha, me conta, quero saber se existe novas, né, novos lançamentos de assinatura de caixinha, que eu quero conhecer, tá? Quem sabe aí eu começo a assinar umas outras, né, outros tipos pra gente conhecer marcas diferentes de assinaturas. Então me conta se você assina alguma outra que não seja a Glambox ou a Beautybox, que eu assino essas duas, me conta aqui nos comentários, tá bom? Não esquece de deixar o like nesse vídeo. E é isso, gente. Bom, hoje eu fico por aqui. Muito obrigada você aí acompanhando o nosso vídeo, nosso trabalho. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!